Quando a noite chega e as luzes se apagam, o coração humano precisa de um descanso mais profundo que o simples sono. É nesse silêncio da alma que Deus mais deseja ser ouvido. Muitos de nós fechamos os olhos sem falar com Ele, sem oferecer uma palavra sequer. Mas o Senhor, em sua infinita paciência, continua esperando. Antes de dormir, existem palavras que podem mudar tudo. 3 frases simples, mas carregadas de poder espiritual. Nunca vá dormir sem dizê-las, não por medo, mas por amor. Porque elas ligam sua alma ao trono do Pai. A primeira coisa que devemos dizer a Deus antes de dormir é: obrigado, Senhor. Mesmo que o dia tenha sido difícil, mesmo que você não tenha recebido o que queria,